Canta aí, Bege. Canta, Bege. Como é que é, Bege? Bonito, Belly. Cantou bonito, Belly. Cantou bonito. Aí, ó. Como é que é, Belly? Conta aí pra gente. E agora vai cantar, vai, vai. Aquela cantadinha, vai. Aú! Não! Como é que é? Canta, vai. Eu tava mais dormindo do que cantando.